Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Bom dia, meus irmãos e minhas irmãs, em Cristo Jesus. Uma ótima e abençoada semana. Um magnífico dia. E assim será. Porque mais uma semana começa com nós, todos nós unidos em Cristo Jesus, acordando com Jesus. Amém? Meus irmãos e minhas irmãs em Cristo Jesus, paz e bens, paz e luz da paz do Senhor Jesus, sempre, sempre. Meus irmãos e minhas irmãs, a cruz é o tema de hoje. É lógico que em alguns momentos entraremos em alguns outros assuntos rapidinho, mas hoje o tema é a cruz. Porque quando vemos, tocamos, imaginamos a cruz, nós logo imaginamos, na nossa mente vem logo um sentimento ou nos traz uma sensação de dor, sofrimento, morte. Para muitos de nós, a cruz representa isso. Na verdade, mas nós esquecemos que através da cruz é totalmente ao contrário. Apesar de nós vermos no cemitérios a cruz lá em cima de um túmulo, alguém já falecido, nós vamos nos hospitais, hoje em dia são poucos, mas ainda tem aquele que tem a cruz de Cristo lá na parede. Em muitas repartições públicas, tinham também antigamente, mas enfim. E nós, ao vermos ou imaginarmos, já vem esse pensamento de dor, morte, sofrimento, angústia. E ela representa também tudo isso. Em Cristo Jesus, o que Cristo passou. Mas a parte da cruz mais interessante, o que eu sempre olho e vejo, é a salvação. Através daquela cruz, Jesus nos salvou, nos possibilitou de termos a vida eterna. Por isso eu não enxergo a cruz como algo a temer, mas pelo contrário, eu enxergo na cruz a salvação, a redenção de um povo, de uma nação, de toda a terra, terra inteira, salva por um Deus que ama infinitamente todos nós. É na cruz que se revela o amor maior de todo o universo. Então, meus irmãos e minhas irmãs, não temas
à cruz. Mas se apegue à cruz. Porque é a cruz que me salva e te salva. Sem ela, não existe vida. Porque se nós olharmos através da cruz, veio o perdão, a salvação, a redenção, a possibilidade da vida eterna. Por que eu falo possibilidade? Deus nos deu a vida eterna. Mas a escolha, como eu sempre falo, é minha, a sua, pelos nossos atos, atitudes, pelas nossas condutas no nosso dia a dia. Por isso, sempre, a escolha é minha e a sua. Isso, falando sobre a cruz, vamos falar também sobre a cruz das nossas vidas. Muitas vezes dolorosas, sofridas, que nós carregamos. E para muitos é incompreensível, porque Deus nos faz sofrer tanto. Por que que eu tenho que carregar tanta dor? Por que que eu tenho que carregar essa cruz por toda a minha vida? E quando eu falo de cruz nesse sentido, eu falo de muitas vezes, muitas vezes nós temos alguém para carregar nossa vida toda. Temos uma doença que muitas vezes carregamos a vida toda. Temos tantas possibilidades, né, de cruzes em nossas vidas. E tudo isso, muitas vezes nós não compreendemos o sentido, o significado dessa cruz que nós estamos carregando, ou que vamos carregar, enfim. Aí, eu chamo você a imaginar junto comigo. Vamos supor que eu seja um santo. Eu estou falando agora para os católicos, né? Em si, como todos os santos que já existiram e que ainda existe, são poucos, mas existe, pessoas que seguem à risca o amor de Cristo e vivendo para Cristo. Então vamos supor que eu seja um desses santos. Não é porque eu sou santo que eu não vou ter a minha cruz para carregar. Só que, ao contrário do que as pessoas imaginam, carrego minha cruz, é mais pesada do que a do outro e tal. O santo, ele agradece, porque é um sofrimento com Cristo. Sofrimento com Cristo, ele é valioso, ele é precioso, ele nos aproxima de Deus e nos afasta das coisas do mundo, tanto materiais como pessoais. O amor intenso entre Cristo e uma pessoa que se entrega totalmente a Cristo é totalmente diferente. Então, todas as histórias de santos que eu já li, todos eles teve praticamente sua vida
no sofrimento de alguma maneira, ou causada pela própria igreja, ou pelos seus parentes, ou por perseguições, muitas vezes pelos dois lados. Se olharmos alguns santos, nós vamos ver esse sofrimento. São Francisco de Assis, né? Vocês acham que abandonar uma classe média alta, com tudo que tinha, viver como um indigente, né, na sua própria terra, mas humilde, né, sem saber o que iria comer no dia, curando leprosos, trabalhando para os pobres, aqueles doentes, aquelas pessoas que ninguém queria saber, pela a dor que ele carregou dos próprios companheiros, servos menores, alguns que se rebelaram, né, querendo mudar a congregação, a sua fraternidade de servos menores com alguns tipos de luxos. Então, isso é cruz, né? Se juntar a Cristo nunca vai ser mil maravilhas no nosso olhar, mas para os santos, sim, né? Nós carregamos a cruz com satisfação, né? Com dor. Muitas vezes vamos estar fraco no chão, né? Com a cabeça no chão, chorando, mas sabemos que Deus é o nosso conforto, né? Então, os santos têm muito isso. A diferença entre os santos e nós é justamente essa. Nós só nos lamentamos, reclamamos das cruzes que carregamos, da nossa cruz. Esquecemos que Jesus fala: venham a mim todos que estão com fardo pesado, e eu vos aliviarei. São Padre Pio, ele carregou a cruz a vida toda, porque ele era, as pessoas duvidavam dele, da própria igreja. Ele foi perseguido pela própria igreja até o fim da sua vida. Perseguições. Ele foi afastado do que ele mais amava, que era celebrar a missa, contemplar Cristo Eucarístico, né? Ele ficou praticamente prisioneiro num quarto, afastado de todos, mas não de Deus, porque Jesus e Maria estavam com ele sempre, e o seu anjo da guarda, a quem ele sempre conversava, como amigo, que são os nossos anjos da guarda. Então, meus irmãos e minhas irmãs, todos nós temos cruzes, pesos, fardos, mas que ele sirva para nos aproximarmos de Deus. Muitas vezes são cruzes carregadas por uma perda de uma pessoa que nós amamos, queridas. Muitas vezes são o desemprego, a falta de alimentos em sua casa, muitas vezes a falta de um teto, muitas vezes é um filho, uma filha que sumiu pelo mundo, muitas vezes usando droga. É uma cruz muito pesada você amar seu filho e ver que perdeu para as drogas, para o mal. Que a droga é do mal, é do encardido, e tantas outras, para o crime, né? Então são cruzes, mas temos que continuar firme na fé, acreditar e orar sempre por essas pessoas, por essa situação que possa estar acontecendo com cada um de nós,
acreditando sempre que não estamos sozinhos, porque senão não aguentaríamos essa dor. Não íamos aguentar essa dor. Nós somos fracos sem Deus, somos nada sem Deus. Então, eu sempre enxergo a cruz desta maneira, a maneira da salvação. Eu enxergo como aqui a porta do paraíso. Eu enxergo a cruz de Cristo como a porta que me deu e me dá a vida eterna em Cristo Jesus. Porque não existiria redenção sem a cruz. Senão Jesus não passaria por tudo que ele passou para nos dar e nos limpar dos nossos erros, dos nossos pecados, dos nossos pesos, porque o peso da cruz era mais do que nós imaginamos. Não era só uma madeira que pesava, mas imagine o peso de cada fardo, de cada ser humano existente na Terra. Imagina os pecados que ele carregou ali, sobre os seus ombros. E eu não estou inventando historinhas, é a realidade. Foi nessa cruz, cruz de madeira que ele carregou e que, a partir de certo ponto, teve ajuda, mas aquele peso não era só da madeira. Fora que ele já estava todo machucado, sem força, sem músculo, sem sangue, praticamente. Mas ele carregou a cruz para nos dar a salvação. E não faltando, foi pregado na cruz para se cumprir quem olhasse para o alto da cruz e acreditasse nesse que nos deu a vida como nosso Senhor e Salvador, seria salvo da morte eterna e ganharíamos a vida eterna. Foi por isso que tudo aconteceu, para se cumprir o Antigo Testamento. Em Cristo se cumpriu as promessas de um Deus verdadeiro, amoroso. Por isso a cruz não é de dor. Apesar de Deus ter sofrido, mas eu vejo na cruz o amor, a paz, a união, a misericórdia, o perdão de Deus na cruz. Por isso que eu sou tão apaixonado pela cruz do Senhor. Amo de coração, tenho uma paixão imensa, porque sei que dali eu consegui. Jesus conseguiu, ou melhor dizendo, Jesus conseguiu me salvar, porque sem Ele eu não seria salvo, nem eu, nem você, nem ninguém. Por isso a cruz é isso, meu irmão e minha irmã. Não é para nós olharmos e lembrarmos só de dor, de perda, de sofrimento, de morte, mas sim de ressurreição, de misericórdia, de amor, de paz. Lembrarmos desse amor maior de Deus para com todos nós. Amém? E só para acabar, ontem à noite, já eram 6 horas,
E me veio na cabeça tantas pessoas que têm sonhos e muitas vezes desistem, né? Param pelo meio do caminho, por muitas coisas que acontecem, barreiras, obstáculos, e muitas vezes paramos no meio do caminho e não concluímos esse sonho. E eu, meus irmãos e minhas irmãs, eu gostaria de falar para vocês o seguinte: se vocês têm um sonho, corra atrás. Corra atrás da maneira correta, se é uma coisa boa para você, para as outras pessoas que estão ao seu redor. Se for, um sonho íntrigo, Deus irá com você, irá te abençoar. Pois esse nosso Pai Todo-Poderoso que estás no céu, Ele abençoa aqueles que correm atrás dos seus sonhos. Se for o melhor para você e para as outras pessoas, irá se realizar em Cristo Jesus. Mas não desista, corra atrás, batalhe, estude, se caso precisar de estudos. Estudar é sempre bom e todos nós podemos. Hoje em dia está bem mais fácil. Se capacite naquilo que você quer, naquilo que você almeja. Se você quer uma casa e a gente diz: como é que eu vou conseguir? Se consegue, sim. Batalhando honestamente, fazendo o que tem que fazer. Vai ser difícil, vai. Mas com Cristo Jesus, o prazer chegará e você vai ter orgulho de dizer: eu consegui em Cristo Jesus. Foi anos de sofrimento, mas eu consegui. Porque para Cristo nada é impossível. Nosso Deus é o Deus do impossível. Nunca desanime, não desista. Não tenha medo. Se é bom, se você quer, se vem do teu coração, batalhe, lute e você conseguirá. Porque o nosso Deus é o Deus do impossível. Amém? Para acabarmos, meus irmãos e minhas irmãs, ser católico, ser cristão católico, cristão porque antes de sermos católicos, éramos cristãos em Cristo. Cristão vem de Cristo, fé em Cristo, né? Então somos cristãos católicos, nessa certeza desse Deus que nos ama. O cristão católico não desiste, não muda de religião, não fica pulando de um lado para o outro. O cristão verdadeiro tem fé, uma fé que vem de dentro, na certeza que nós estamos com Ele. E se seguirmos os ensinamentos, o Evangelho de Deus, os mandamentos de Deus, nós estamos com Ele e fazemos parte dele, porque cada vez que fazemos e que seguimos os mandamentos, vivemos os ensinamentos de Deus, os mandamentos na nossa vida, aqui somos agraciados pela presença de Deus em nós e nós glorificamos a Deus nos nossos atos, nas nossas palavras, no nosso modo de viver, vivendo o Evangelho. Amém? Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Ó Deus, Pai Todo-Poderoso, obrigado por essa semana estarmos juntos, unidos a Cristo Jesus, a vós. Que o vosso Santo Espírito nos guie, nos mostre o caminho da salvação e não existe salvação sem a cruz, sem o sofrimento, porque Cristo nos deu o exemplo.
mas todos nós podemos passar, superar, porque hoje eu e cada um dos vossos filhos e filhas não estamos sozinhos, nós temos Jesus para nos ajudar, para nos inspirar, para nos fortalecer, para que possamos carregar a nossa cruz com satisfação, com o coração, porque sabemos que ela nos revela uma nova vida. É na cruz, é no sofrimento que vemos a eternidade, o amor, que nos sentimos frágeis e recorremos a Deus, que reconhecemos Deus como nosso Senhor e Salvador. É no sofrimento, na dor, onde tudo e todos se afastam, que Deus se aproxima e que nós nos aproximamos de vós, Senhor. Por isso, Senhor, obrigado por essa lição nesse dia de hoje, nessa segunda-feira, nesse início de semana, para que assim, fortalecidos em vós, possamos conseguir chegar à porta e entrarmos à eternidade em vós, com vós e para vós, Senhor, vivermos eternamente. Por isso, uno-me aos anjos e santos, meu anjo da guarda, o anjo da guarda de todos que participam comigo desta oração, aos anjos, arcanjos, querubins, serafins, toda a milícia celeste, todos os céus, a oração que Cristo nos ensinou. Pai nosso que estais no céu, santificado seja o vosso nome, venha a nós o vosso reino, seja feita a vossa vontade, assim na terra como no céu. O pão nosso de cada dia nos dai hoje. Perdoai as nossas ofensas, assim como nós perdoamos a quem nos tem ofendido. E não nos deixeis cair em tentação, mas livrai-nos de todo mal e males. Amém. Ave Maria, cheia de graça, o Senhor é convosco. Bendita são vós entre as mulheres, bendito é o fruto do vosso ventre, Jesus. Santa Maria, Mãe de Deus, rogai por nós, pecadores, agora e na hora da nossa morte. Amém. Meu Deus, eu creio, adoro, espero e amo-vos. Peço-vos perdão por aqueles que não creem, não adoram, não esperam e não vos amam. Santíssima Trindade, Pai, Filho e Espírito Santo, adoro-vos profundamente. Eu ofereço corpo, sangue e alma e a divindade de nosso Senhor Jesus Cristo presente em todos os sacrários, em reparação dos ultrajes e sacrilégios, em diferença com que Ele mesmo é ofendido, pelos méritos infinitos do Seu Santíssimo Coração e do Coração Imaculado de Maria, peço-vos a conversão dos pobres pecadores. Amém. Filho e Espírito Santo. Que Deus abençoe a nossa semana, que ela seja cheia da presença de Deus, unidos a esse maior tesouro que temos, que é Cristo Jesus. E que possamos viver nas nossas casas, nas nossas famílias, nos nossos trabalhos, no nosso viver, a presença de Deus, seguindo os ensinamentos e lembrando que a cruz faz parte da nossa salvação. Por isso, vamos agarrar com carinho e amor, e assim ficaremos mais fortes, mais fortalecidos nessa certeza que é que, como Cristo, nós somos a imagem e semelhança de Deus e nele vivemos. Por isso, se ele carregou e nos deu exemplo, nós também podemos. Só que quando Jesus veio, ele passou tudo sozinho.
Mas nós não estamos sozinhos, estamos com Ele. Então, meus irmãos e minhas irmãs, que essa semana cheia, seja cheia do amor, da misericórdia, da paz, da união, que só Cristo, só Deus pode nos dar. Que desça, Senhor, as vossas bênçãos únicas, que se faz presente em nossas vidas. As bênçãos de vós, que é Pai, Filho e Espírito Santo. Amém. Paz e bens, paz e luz da paz, Senhor Jesus, fiquem sempre com Ele, nele e para Ele sempre. Amém.